Olá, sou o professor Carlos Bernardes, candidato a reitor do IFMG. Gostaria de me apresentar a você contando um pouco da minha vida pessoal. Nasci em Formiga e lá tenho vivido ao lado da Daniela. No exercício da paternidade, com a Ana Laura, me emocionei recentemente em sua formatura do curso de Direito. Com Carlos Henrique, vivo constantemente a força para lutar e militar pela causa dos autistas. Junto a Daniela, estendo minha vivência da paternidade ao João Pedro e ao Luiz Henrique, em outros lugares igualmente emocionantes. O início de minha trajetória profissional se deu junto a meu pai, em sua oficina mecânica. Despertado o interesse pela eletricidade automotiva, a escolha pela licenciatura foi decisiva para mim, porque apontou o rumo que